Hoje. Eu gosto de curtir, eu tô viva, Bé. Seu filho quer proibir que você viva a sua vida. Namorar, nem pensar. Sair só se for escondido. Um ciúme doentio. Eu já fiz isso na sua mãe? Não, então não faz na minha. Que chegou ao extremo. E até jogar pedra quando você está com algum rapaz. Cristina Rocha apresenta. Cada dia um aprendizado. Casos de família. Hoje, 15 para 5 da tarde, no SBT.